Boa noite. Estamos iniciando o nosso TV Com em Debate. Hoje, quinta-feira, 26 de dezembro. Eu espero e desejo a todos os nossos telespectadores que tenham passado um excelente Natal, ao lado dos seus familiares, dos seus entes queridos. Espero que todos já estejam agora se preparando para esse ano que finda e fazendo aquela reflexão, tudo para o próximo ano que se inicia. Hoje nós temos aqui no nosso programa a presença do Nelson Rodrigues, comentarista aqui da casa, nosso amigo. Nelson, boa noite, prazer recebê-lo de novo. Espero que você tenha passado um excelente Natal. Boa noite, Rogério. Foi realmente um excelente Natal, foi um Natal em família, né? Com toda a tranquilidade. E espero que você também tenha tido uma excelente noite aí com a sua família, o telespectador da TV Com, a equipe técnica aqui do programa, né? Na paz, na tranquilidade. É porque o Natal é isso, né? Natal é família, é tranquilidade, diferente do Ano Novo, que não tem um significado tão importante como a data do Natal, o nascimento de Cristo, e que as pessoas comemoram apenas a passagem do ano. Não é uma data tão significativa quanto o Natal, o dia 1º de janeiro, do meu ponto de vista, né? Então, tive uma noite tranquila com a família. Hoje já trabalhei, né? Já Trabalhamos, trabalhamos, né? Você também já trabalhamos. trabalhamos. Viemos para o programa participar e aguardamos aí o telespectador para participar junto com a gente. É isso aí. Você que está nos acompanhando, por favor, participe, interaja com a gente através do 21384677. Nelson, vamos lá. Cidade, eu pensei que a cidade fosse ficar mais lotada, assim. Normalmente, se iniciando a temporada de verão, né, todos se preparando, comércio, rede hoteleira. Mas eu achei a cidade bem tranquila. Hoje eu tinha uma reunião marcada à tarde, fui acompanhar um amigo, mandar um abraço pro meu amigo Valdir Lanza. E a gente até comentou isso, que a cidade estava bem tranquila, parecia um domingão assim. É Você também teve verdade. essa impressão? Não, tive essa impressão. Eu tenho saído esses dias à noite, e fui à Praça Independência algumas vezes, passei pelo Gonzaga, pela praia, e a cidade está na maior tranquilidade. Hoje mesmo, dia de trabalho para muita gente, como nós, o trânsito também está bastante leve, né? Então a cidade está tranquila. Graças a Deus, né? Eu acho que se continuar desse jeito, porque as informações que a gente tem é que a rede hoteleira está com uma ocupação bem expressiva, assim, é bastante confortável. O comércio também não tá, parece que os lojistas não ficaram tão felizes com o resultado. Eu estava lendo uma entrevista, um pronunciamento que o presidente da Associação dos Lojistas de Shopping Centers estava falando, disse que manteve-se a média do ano passado, um aumento, pouquinha coisa em função das novas lojas que entraram, né, alguns shoppings novos que abriram durante o ano, tudo, mas proporcionalmente se manteve. Agora, nós aqui na Baixada, eu pelo menos esperava um movimento maior. É bom para os nossos gestores públicos aqui da Baixada, que a probabilidade de incidentes é bem menor, apesar que eu acho que a temporada só se inicia. Hoje, eu queria até que você comentasse, hoje eu vi uma manchete, eu li uma manchete com relação aos números de latrocínio, parece que aumentou, furto não teve um aumento. Mas assim, os números da violência, esses sim são preocupantes, né? Não. Não, sem dúvida. Apesar dessa tranquilidade momentânea, né? E parece-me que, por vários motivos, né? Um elenco de motivos, a gente ainda tem uma dificuldade em diminuir os crimes na nossa região, né? E agora, com a Operação Verão que se inicia essa semana, eu Um acompanhei aumento expressivo, né, um de aumento militares expressivo, na, né? na... Vamos ter a oportunidade de não só na Polícia Civil, mas também na Polícia Militar, e na Rota também. Então, vamos ter um efetivo que vai estar aí colaborando
na retenção aí de possíveis crimes agora no período. É mais preocupante no final do ano, né? Na passagem do ano, né? Porque muita gente acaba extrapolando, bebendo a mais, não tendo controle sobre si e fazendo algumas bobagens, etc. Vem muita gente de fora, né? E aí acaba extrapolando, tem a questão da praia, né? Vamos ter também mais um contingente de bombeiros a mais na cidade para poder conter aqueles banhistas alcoolizados, né? Que acham que o mundo vai acabar e se atiram na água, podendo até perder a vida, né? Porque nadar alcoolizado é com possibilidade de perder a vida é grande. Não, né? Aliás, acho que você tocou num assunto interessante. Fazer aqui um comentário, não é um apelo, nada, mas para as pessoas se acalmarem um pouco, né? Eu não entendo. Chega Natal, agora as vésperas do Réveillon, as pessoas acham que realmente o mundo vai acabar, porque eu presenciei alguns absurdos, assim. Você percebia que, dirigindo na Avenida da Praia, você percebia assim, nitidamente que o cidadão estava alcoolizado no volante. Saindo de base, entrando, saindo da praia e entrando em carro com lata de cerveja na mão. Sabe? Algumas coisas assim que você fica torcendo para cenas que você não quer mais ver e parece que você continua assistindo, entra ano, sai ano. Parece que a gente não consegue fazer com que as pessoas se conscientizem de que álcool e direção não combinam. Não é? Antes era uma coisa mais de jovem, do pessoal mais novo. Mas você começa a presenciar assim, pessoal já com, né, vamos dizer assim, macaco velho, já o cara entrando no carro com latinha na mão e tudo. É lamentável. Né? É que nós vivemos numa cultura do consumo acima de tudo, né? E na bebida não foge a regra, né? Então parece que a felicidade está ligada ao consumo. Como grande parte da população aí o governo federal, quando liberou algum IPI de vários produtos, né, linha branca, automóveis, etc., a população consumiu aquilo que foi possível consumir. Né? Hoje tem muita gente endividada e por isso talvez o consumo no Natal não tenha sido tão grande. Porque as famílias já estão bem endividadas. Quando nós temos uma sociedade baseada no consumo, o desenvolvimento no consumo apenas, né? Como lastro desse desenvolvimento, você acaba tendo problemas lá na frente. Tanto é verdade que os índices de crescimento do PIB nosso foi fraco esse ano. Fraquíssimo. Né? Enquanto a China já está programando um crescimento de 7,6%, o nosso está abaixo de 4%, né? Para 2014. Então os prognósticos são esses. Apesar da perspectiva que foi colocada pelo governo federal de termos atingido 4,6% em relação ao número de pessoas que estão com postos de trabalho garantidos, né? Então, o menor índice de desemprego de 4,6% na história, né? Mas a gente tem que analisar como chegou nesse 4,6%, né? Não é só número que a gente pode analisar, né? Tem que ver o conteúdo esse número leva a uma reflexão. E qual é a reflexão? Muita gente está se aposentando também, né? Então, num final de ano, por exemplo, muita gente se aposenta. Hoje, a gente tem visto, até pelo noticiário nacional, as famílias estão mudando o seu perfil, né? Então, aqueles jovens que já precisavam trabalhar a partir dos 14 anos, muitas famílias que estão com o pai, a mãe trabalhando, ou o irmão mais velho, estão garantindo os jovens ficar mais tempo dentro da família, por outro lado, se preparando mais para o mercado de trabalho, estudando mais, se preparando para isso. Então, não há necessidade de entrar de imediato no mercado. Então, há uma retenção de pessoas na entrada do mercado de trabalho. E uma outra situação. Você dá condições de trabalho para a população ganhando salários muito baixos, né? Então, se você empregar toda a população, mas você pagando, ou a média dessa massa salarial é de no máximo dois salários mínimos, você não garante para essa pessoa um futuro brilhante. Você garante uma pré-condição de você poder investir em capacitação, ainda dentro da família, né?
Mas para você crescer como pessoa, para você investir em estudo, em melhores condições de trabalho, lógico que essa massa vai querer, ao longo do tempo, trabalhar mais, procurar novos postos de trabalho e, naquele processo de competição, buscar novos mercados e novos salários melhores do que ganham. Então, evidente, se você, com essa situação toda, talvez esse número possa refletir uma realidade de 4,6. Né? Então, numericamente falando, é bom, mas tem que ver todo o conteúdo que a gente tem presente na sociedade para levar esse número. Né? Até porque com alguns incentivos que foram dados nos últimos meses, principalmente nesse segundo semestre, acho que também muita gente que estava na informalidade passou para né, a carteira assinada, direitinho e tudo. Na verdade, já eram pessoas que estavam trabalhando, mas na informalidade. Também é. Eu acho que isso também, de alguma forma, é verdade, tenha contribuído um pouco também. Mas o que a gente não pode descartar é que, se o governo federal não investir mais para que a gente tenha mais indústrias, nós vamos continuar patinando. Porque o problema, acho que, do Brasil é esse, é só matéria-prima. Matéria-prima, só commodities. Só commodities. O Brasil, ele exporta só commodities. Então, não tem como. A gente exporta o commodity, depois o produto já manufaturado, o produto pronto, a gente importa já com um preço caríssimo. Quer dizer, eu acho que essa política é que a gente precisa, de alguma forma, mudar, porque aí sim nós vamos ter um índice de desemprego baixíssimo, porque aí a gente vai poder estar dando condição. Para falar nisso, como é que você está enxergando aí o aumento do salário mínimo agora a partir do início do ano? Passa para 760 e pouco, é isso? É mais ou menos isso. Eu não gravei o número exato, mas é nessa faixa. 700... É porque tem no estado de São Paulo você tem três faixas, né? Três faixas salariais. E eu acho assim, a gente sempre se pautou ao longo do tempo pelas reflexões do DIEESE, né? Que é o Departamento Intersindical de Estudos Socioeconômicos, que dentro desses estudos vislumbrava por uma vida digna, com qualidade de vida para qualquer cidadão, um salário mínimo que hoje estaria por volta de R$ 2.500, pelo menos, né? Então, eu acho que a gente está muito aquém desse cidadão com alto padrão de vida. Essa nossa utopia está, né? Longe. Estamos muito longe assim, de determinados países europeus, embora a crise lá exista ainda, mas é muito distante ainda a qualidade e os investimentos que o governo faz no conjunto dessa qualidade, porque não é só salário, né? Você tem que ter o salário, você tem que ter cultura, você tem que ter educação. Não, a infraestrutura. A infraestrutura toda, né? Que não foi feita hoje. É isso que nos coloca tão atrás, assim. É a falta dessa infraestrutura toda, de você ter condição. Você vê até o transporte público. Hoje, né, nós vamos entrar em 2014 e agora está se reconhecendo como transporte público como um direito do cidadão. Exatamente. Quer dizer, isso já tinha que ter sido visto lá atrás. Jamais poderia ter deixar a população ficar no estado que chegou até hoje. Você vai na periferia de São Paulo, tudo é desumano, a forma como as pessoas acordam de madrugada para entrar num ônibus lotado, para ir trabalhar quilômetros de distância. Quer dizer, toda essa política de você descentralizar, de você dar incentivo para que na periferia também dos grandes centros você crie condições para que haja trabalho lá, para o cidadão não ter que sair de Diadema e ir trabalhar lá do outro lado e vice-versa. Quer dizer, o cara na marginal indo trabalhar lá na zona, não, nada a ver. Você não tem essa condição, você não dá essa condição de logística, como é na escola. Olha, para você ter uma ideia, até no trabalho público, do servidor público, por exemplo, não era muito mais fácil você, por exemplo, aqui em Santos mesmo, vamos dar um exemplo de Santos, né, para a gente não fugir muito, nosso telespectador é aqui da região, tudo, vamos dizer, e as outras cidades também. Às vezes o cidadão está lotado para trabalhar
na praia. E ele é da Zona Noroeste. Sendo que ele poderia estar trabalhando na regional, prestando serviço para a regional da Zona Noroeste. O professor, ele mora lá, quer dizer, era muito mais fácil você procurar, quer dizer, você poupava mais, você faz um, se pegar um banco de dados e você fizer aonde o funcionário público mora e onde ele está lotado, você vai ver que seria muito mais fácil, várias trocas poderiam ser feitas internamente para fazer com que, digo isso até com o professor da rede de ensino, tudo, da rede municipal, tudo, você ia ver como ia facilitar bastante a vida, mas ninguém, parece que essa preocupação a princípio não existe. Se esse problema tem em Santos, você imagina numa capital como São Paulo, que é gigantesco isso. Então você pega, não existe essa preocupação, o cidadão mora em tal zona, vamos tentar se o trabalho dele pode ser realizado ali. E de repente tem um fazendo o mesmo trabalho que pode ser deslocado para mais perto de onde ele reside. E isso não existe. Então esse tipo de iniciativa é que é falta. É aquela coisa que a gente fala da falta do planejamento do brasileiro e tudo, bato isso sempre na tecla. Quem nos acompanha no programa já deve ter escutado, eu falo várias vezes isso. Na falta de planejamento do nosso país. Eu acho que você está coberto de razão, Rogério. A gente vive num país, a gente não quer ficar falando sobre as coisas erradas, mas nós somos obrigados a refletir sobre isso. E até para chamar atenção. Eu acho que a ideia... Então, amigo é aquele que fala a verdade. Que fala a verdade. Fala, olha, tenta ver isso. Tenta ver se, de repente, se fizer um... Pegar o banco de dados dos funcionários, tenta ver se não dá para tirar, trocar esse por esse, já que esse mora aqui do lado, esse outro. Precisa tirar um cara do centro, do mercado municipal, para trabalhar na Zona Noroeste. E você... Se ele pode fazer... Se a mesma atividade ele pode fazer aqui, ele troca com o outro que mora lá. Isso até... No início do programa eu falava de um país baseado no consumo, né? Exatamente isso. Falta esse refinamento para a gente chegar e ter essa a chamada qualidade de vida, né? Nós temos a área pública que se preocupa com a arrecadação. Nós temos a área empresarial que se preocupa com a produção, né? Mas nós temos que fazer a junção disso, né? De todos os elementos que compõem a sociedade brasileira, na produção, no consumo, a formação, enfim, todas as vertentes que fazem de um país um grande país, para poder fazer essa costura que você está falando. Isso não existe. Tem uma logística, que então, que um resultado. O governo federal, por exemplo, né, fala que dá a Bolsa Família para mais de 20 milhões. Né? Então, como é que se você pode dar para 20 milhões se você agora está com índice de 4,6? Né? Então, se tem mais gente trabalhando... Então não tem sentido a quantidade de... Não parar de aumentar. Não parar de aumentar do Bolsa Família. Então tem algum número que está errado, correto? Se você diminuiu a quantidade de desempregados, baixou o nível... Se você está tirando da linha de extrema pobreza uma parcela grande da população, como está sendo... dito, né, externado pelo governo federal, nós estamos tirando X pessoas da linha de extrema pobreza. Você não pode estar aumentando o subsídio para essa família. Então, alguma coisa para essa categoria. Tá, né? Apesar, a gente sabe que tem várias categorias do Bolsa. Mas, quer dizer, você tem que ter... E outra coisa, não tem uma transparência, não existe uma, né, uma prestação de contas, mas eu não digo nem uma prestação de contas, mas assim, uma certa transparência para dizer, olha, é assim, é nessa faixa. Você vai pesquisar isso, você não encontra números precisos. É porque o que acontece? Na medida que você diminui a quantidade de pessoas sem posto de trabalho, você tem que diminuir a oferta do Bolsa Família. Né? Uma coisa está ligada à outra. Deveria. Né? Então, como é que pode uma coisa diminuir e a outra aumentar? Então, tem alguma coisa errada. Eu acho que é importante as pessoas refletirem sobre isso. Né? Então, jogar números é uma coisa fácil. Você pode manipular números da maneira como você achar melhor. Né? Agora, esse número refletir a realidade da tua gestão pública, do teu país, é uma situação que a gente precisa ter mais clareza. Né? Isso que você estava falando... Enquanto você falava, Rogério,
Eu estava pensando, outro dia eu falei com uma assistente social aqui de Santos, da nossa cidade, aqui da Prefeitura Municipal, e está acontecendo justamente isso. O que que acontece? Nós temos aí menos de 100 assistentes sociais em Santos, por volta de 60, 70, uma média de assistentes sociais. E agora você tem necessidade de atender a cidade de uma forma mais ampla, inclusive lá na Zona Noroeste, como você até exemplificou. Então, o que está acontecendo? Eles estão dividindo esses funcionários. Uma parte vai ficar na Zona Noroeste, outra parte vai ficar aqui na área leste da cidade. Muito bem. Aí, o que aconteceu? A boa parte desses funcionários não mora na Zona Noroeste, como você estava exemplificando. E aí, ocorreu qual o problema? Os funcionários não queriam ir trabalhar na Zona Noroeste porque eles moram aqui. Então seria mais lógico trabalhar aqui. Não é verdade? Na minha cabeça funcionaria melhor. E aí eu fiquei sabendo como é que eles resolveram isso. Fizeram um sorteio. Fizeram um sorteio aqui na Prefeitura de Santos. Fizeram um sorteio. E nesse sorteio, mesmo você morando na Zona Leste, você é obrigado a trabalhar porque foi sorteado você e você foi obrigado a trabalhar. Eu acho que isso está errado. Você acha que isso é maneira de fazer as coisas? Não, eu acho que está errado. Eu desconheço, né? não sei, mas eu acho que está errado. Eu acho que isso não tem cabimento. Foge aquela lógica que você estava colocando. Não tem cabimento, é uma questão até da prestação do serviço, do ânimo do funcionário. Isso é muito mais fácil, até do vínculo que ele cria com a região onde ele mora e tudo isso. Se na minha cabeça isso não... É aquela história, o policial tem que ter um vínculo com o bairro que ele atua, né? Porque as pessoas conheçam ele, que ele conheça as pessoas, para ele possa identificar melhor os criminosos, não é verdade? Então, é o caminho. É assim na Inglaterra, A gente sabe que isso nem todos. Existem aqueles grupos de elite, existem aquelas coisas todas que a gente sabe que são especiais. Mas os serviços básicos, no beabá, no arroz e feijão, por exemplo, num assistente social, num atendimento às famílias em condição Poxa, não é muito mais fácil você criar aquele vínculo de confiança, de relacionamento, de saber, você tá até mora no mesmo bairro, eventualmente você está vendo e tudo, eu não sei. Na minha cabeça isso não funciona. E outros serviços, até serviços burocráticos e tudo, que o cidadão pode... ele vai tomar uma condução... menos tempo na condução, isso quer dizer mais tempo para ele ficar com a família, mais tempo para ele poder ficar tranquilo no lugar onde ele presta o serviço dele, sem precisar sair correndo, porque vai demorar 2 horas para chegar em casa. Agora, nada disso dá para fazer, né, Rogério? Não dá para fazer nada disso enquanto a gente tiver. E não estou me referindo ao PT ou qualquer outro partido, estou me referindo à gestão pública. Enquanto a gente tiver o governo federal arrecadando tudo, né? O caixa do governo fica federal difícil, todo ele em Brasília, né? Todo o controle de tudo que os estados arrecadam e tal fica no grande caixa em Brasília. Isso não vai para os estados e municípios. Tem município nos rincões do Brasil que se a prefeitura quebrar, a cidade quebra. Porque a cidade depende dos funcionários públicos para consumir. É verdade. Então, não há uma irrigação. O erário público federal tem que irrigar o país como um todo para poder gerar a riqueza, a produtividade. Não, é um absurdo essa divisão essa dos recursos. Essa concentração. É absurdo. Até porque as pessoas vivem nas cidades. As cidades deveriam ser o local dos maiores investimentos, da escolha, da decisão de onde empregar esse recurso, das prioridades, isso sim deveria ser da cidade. Exatamente. E não passar tudo para o governo federal, porque lá em Brasília eles não sabem exatamente quais são as nossas prioridades, o que melhor vai, nesse momento, cabe para a cidade, tudo isso. Então, realmente, essa divisão de arrecadação de tudo para o governo federal... é complicadíssimo. Tanto é que agora o Congresso tomou uma medida, foi aprovado, que são aquelas emendas impositivas, né? Exato, pelo menos isso. Que é para poder minimizar esse problema de ficar negociando os valores que cada deputado
quer levar para o seu estado, para a sua região, com uma relação política, né, de clientelismo. Então, para até minimizar essa situação, eu acho que foi bastante positivo esse acontecimento. Bom, vamos para um breve intervalo. Eu convido a vocês que, assim que nós voltarmos, vocês participem. 2138-4677. A gente volta já. Todos os dias aqui na TV Com, a partir da meia-noite, o jornalista Pedro Alcântara leva até você as festas mais badaladas da Baixada Santista e Grande São Paulo. Eventos culturais e artísticos em entrevistas descontraídas e inteligentes. Oferecimento de Fratelli Fato, Rua Tolentino Filgueira, 77, Santos. E WhatsApp Santos, há 10 anos formando craques no inglês, no Gonzaga, Ponta da Praia e agora também em São Vicente. Se você quer algo diferente e está por dentro de tudo o que acontece em sua cidade, mande dicas, sugestões de pauta pela nossa fanpage, facebook.com/tvcom.santos. Interaja com a programação da sua TV Com. TV Com, interagindo com você. Todos os dias aqui pela sua TV Com, programa Ação e Reação, debatendo os assuntos da nossa região. São 15 anos de credibilidade. Espero você todos os dias à 1h30 da tarde. Até lá! Acesse o site da TV Com e acompanhe a nossa transmissão em tempo real. Fique por dentro da nossa programação. TV Com, interagindo com você. Você que não pode ir até a sua comunidade, a comunidade quer ir até você em sua casa, em seu lar. Participe conosco todos os domingos, às 8 horas da manhã, a Santa Missa em seu lar. E fique com Deus. Oficina Frota Venture conta com uma infraestrutura totalmente automatizada e com o que há de mais moderno em equipamentos e tecnologia, com serviços de funilaria, repintura, mecânica e eletricidade, além de oferecer diversos modelos de carros antigos para aluguel. Oficina Frota Venture, localizada na rua João Éboli, 57, em Santos. Telefone 3223-2969 ou 3221-4853. Oficina Frota Venture. A TV Com em 2014, junto com você. Se Deus quiser, e Ele há de querer. É amor, é tanto amor que eu sinto esse momento. É tão bonito esse mar de mãos. Ver todo mundo assim cantando junto. Está imperdível. É maravilhoso, é amor. Felicidade transbordando em mim. Tem tanto tempo nossa união. Chegou o dia que o meu coração. No seu coração. Vai ver, bateu a sintonia, é tempo de alegria, tão bom dividir com você. Mais uma semana que passamos juntos na TV Com. Alegria, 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 alegria. Vamos lá? Celebrando a vida e a saúde. Esse momento é tão bonito, esse mar de mãos. TV Com de Santos, São Vicente, Praia Grande, Litoral, internet pro mundo inteiro. Confira. É amor, felicidade transbordando em mim. O amor é lindo! Família. É um projeto de Deus. Obrigado sempre pela sua preferência. Tá daquele jeito. Aguardem que vocês vão adorar.
Olá, estamos retornando com o nosso TV Com em Debate. Hoje com a participação do comentarista aqui da casa, do ambientalista Nelson Rodrigues. Nelson, estão chegando algumas perguntas aqui e achei até uma aqui bastante interessante a colocação. Quero que você comente a respeito. Primeiro, o Jaime do Campo Grande. Manda um abraço para o Jaime, que está sempre participando com a gente. Realmente a cidade está bem tranquila. Será que é por falta de atrativos? O que poderia ser feito? Acho que o Jaime pegou num ponto interessante, né, para a gente estar discutindo. Ô Jaime, boa noite a você. Obrigado pela pergunta. Falta de atrativos. Olha, na minha opinião, a cidade tem bastante atrativos. Talvez não estejam sendo bem trabalhados, né? Mas eu sei que tem um pessoal jovem aí que entrou recentemente na Secretaria de Turismo, acho que faz um ou dois anos no máximo, né? Porque a secretaria estava jogada às moscas. E a gente tem visto os guias turísticos ali no Valongo, no Bonde, né? Na Praça Independência e tal, tal. Eu acho que precisava de mais investimento no sentido de dar condições aos turistas e ter conhecimento sobre esse patrimônio cultural que a gente tem, né, Rogério? Um patrimônio enorme. Nós temos aqui toda a história do Brasil na nossa cidade, nessa ilha, né? Temos a questão, os patrimônios, são as igrejas, o Valongo, São Bento, tem Museu de Arte Sacra, vamos ter o Museu Pelé em breve, temos as praias, temos o Monte Serrat, que eu acho que está muito pouco explorado, poderia ali fazer um local excepcional, né? Se fala aí, o próprio ex-prefeito Beto Mansur fala aí que vai estar trazendo um projeto aí para os morros, né? De integração dos morros. Para o teleférico. Para o chamado projeto teleférico, né? Mas o Monte Serrat, muito pouco explorado na nossa cidade. Ali é um lugar belíssimo, né? Lá em cima tem uma vista panorâmica e ninguém explora adequadamente aquele local, né? Temos aí o Horto, que também eu acho que poderia ser melhor explorado, né? O próprio Orquidário, que ficou muito tempo fechado, né? A cidade até se ressentiu sobre esse aspecto, de tanto tempo fechado o Orquidário. O aquário, que é muito bem visitado, um equipamento, acho que é o segundo, um dos primeiros equipamentos visitados aí no estado de São Paulo. Enfim, a gente tem o que oferecer, mas eu acho que precisa melhorar a qualidade desse oferecimento, né, Rogério? Jaime, de minha parte, eu acho o seguinte, infelizmente, a cidade ficou durante muito tempo sem saber, ou pelo menos sem definir qual a verdadeira vocação dela. A cidade não se decidia se era uma cidade turística, se era uma cidade portuária, ficava em cima do muro, os anos foram se passando e os investimentos que deveriam sido realizados não foram feitos. Então, eu acho que nós temos alguns equipamentos interessantes, sim, mas eu acho que falta modernizar, eu acho que falta dar um toque a mais profissional, eu acho que falta enxergar como é feito lá fora, como é feito em outros lugares, estudar os cases que são sucesso e trazerem para cá. Eu acho que a informação turística, por exemplo, na nossa cidade, precária, deveria ter mais informação, mais pontos para turistas, mais placas mostrando os atrativos. Enfim, eu acho que a gente não tem isso. Até no próprio centro histórico, se você for caminhar pelo nosso centro histórico, que é um centro bonito, principalmente aquele quadrilátero, aqueles dois quadriláteros ali principais, são muito bonitos. Se você não fizer o passeio do bonde, você não sabe aonde é o quê, não tem uma placa dizendo, olha, essa rua é assim por causa disso, esse casarão foi assim por causa disso. Nada, ninguém sabe de nada. Eu passei com um amigo meu esses dias e falei, pô, você sabia que essa aqui foi a primeira ali do lado do Museu do Café, aquela casa amarela? Eu falei, sabia que essa foi a primeira habitação residencial da cidade? Ah, não, fazendo ideia. O cara é de 60 e poucos anos de vida na cidade e tudo. Então, quer dizer, falta placas, falta tudo isso.
ele tinha que ser mais moderno. Eu acho que as coisas tinham que ser mais modernas. É, a praia, por exemplo, nós temos essa praia com uma dimensão bacana pra caramba, grande, uma praia que tinha que ser mais bem explorada no sentido de equipamentos de verão, ações pontuais de verão, e a gente não tem isso. Eu acredito muito nessa equipe que está aí agora. Acredito de verdade na equipe que assumiu a Secretaria de Turismo. É, o secretário Luiz Guimarães, a equipe toda que está com ele. Acredito bastante. Acho que o pessoal que conhece de turismo é um pessoal dinâmico. Só que, claro, nesse primeiro ano ainda não tiveram condição de colocar todos os projetos e tudo. Mas eu tenho certeza que a gente vai conseguir chegar lá. Santos pode ser, sim, uma cidade muito voltada ao turismo e ganhar muito com isso. Porque eu questiono um pouco, Nelson, o aquário, por exemplo. O aquário é o segundo equipamento do estado, porque é aberto todo dia, é fácil, as escolas levam os alunos lá e esse número vai. Mas se você pegar turista de verdade mesmo, eu duvido que o aquário seja o segundo equipamento do estado. Entendeu? Então, esses números a gente questiona um pouco. Mas eu acho que o Museu Pelé vai ser um start bacana para essa nova fase do turismo da cidade. Acredito sim que o prefeito Paulo Alexandre Barbosa devia lutar com todas as forças e toda a articulação política que ele tem para que saia o projeto do Porto Valongo ali, aquele do armazém, a restauração dos armazéns do 1 ao 8, fazer todo aquele calçadão ali, tudo. Eu acho que aquilo vai ser, aí sim vai ser a redenção da nossa cidade. Então, eu espero sinceramente que dê tudo certo. Eu não tenho dúvida disso, até porque no ano passado tive a oportunidade que me ofereceram e tive essa oportunidade de sair candidato a prefeito, e o meu projeto de desenvolvimento para a cidade de Santos era baseado no turismo. Todo o projeto foi baseado no turismo, né? E o turismo, que, como você falou, a cidade não se decidia. Eu acho que dá para se decidir ter as duas coisas, né? Só que você precisa investir. Tanto o turismo quanto a questão portuária, né? Que sempre teve de costas para a cidade. Eu acho que ainda continua um pouco de costas para a cidade, porque a gente não consegue um dinamismo nesse relacionamento prefeitura e governo federal. E o turismo, sim, é o único projeto que eu defendi, que foi nas eleições do ano passado, que estava dentro do conceito de desenvolvimento sustentável, né? Então eu fico à vontade sobre isso, porque eu acho que a gente traria, sim, profissionalmente um turismo para essa cidade, que elevaria a cidade. Toda a cidade ganha com isso, né? Todos os atores da cidade ganham com isso. Não tenho dúvida. Todo o comércio ia ganhar muito mais. Hoje, por exemplo, se a gente tivesse investido há anos atrás no turismo, esses empresários que você teve, que você falou no início do programa, que teve um pequeno aumento nas vendas no comércio de Natal, mas não tanto quanto esperavam, se nós tivéssemos um projeto de turismo profissional há anos atrás, isso não aconteceria. Hoje eles estariam dando risada, né, de orelha a orelha, porque teríamos muitos turistas estrangeiros aqui, não só no Rio de Janeiro, porque o Rio de Janeiro sabe fazer um bom trabalho. Então, o meu projeto era trazer o turista europeu para cá, e norte-americano, japonês, para duas vertentes. Uma em relação ao turismo ecológico, porque é um tipo de turismo hoje que traz realmente o turista internacional. Está em evidência. E outro, o turismo não só do ponto de vista da praia, o turismo praiano, que isso já é uma coisa que é natural na cidade. Mas nós temos a história da cidade, né? Que é muito pouco colocada. Você falou bem, andando pelo centro da cidade, a gente precisa de mais visualização da história da cidade. Você passa, vê, acha bonito, que edificação bacana, está bem conservada, tudo. Então, o cara não tem a mínima ideia do que seja. No bondinho ainda tudo bem, o guia vai lá e fala, olha, aqui é o casarão, não sei o quê, aqui morou fulano, aqui foi o problema. Mas fora isso, um abraço. O cara passa lá, no meio não tem uma placa no imóvel, não tem nada. Exatamente. Não tem nada. Isso é completa falta de preparo. Você não se faz turismo assim. Você vai lá fora, qualquer lugar, dormiu fulano, uma noite, tem lá uma plaquinha, olha, aqui dormiu
fulano em 1800 e pouco, a caminho de não sei aonde. Pô, você vira e fala, pô, caramba, que legal, o cara passou por aqui, não sei o quê. Aqui não tem nada, aqui não tem nada. Você vai coitado na casa do Andrade ali onde ele morou, onde foi o anexo da cama. Pô, tem mato saindo do lado do busto dele lá no topo. Quer dizer, é uma barbaridade. Você fala, é um negócio, é uma barbaridade. Então, quer dizer, a praia. Você acha que uma praia com um tamanho desse, você poderia liberar para eventos pontuais na praia? Colchão inflável, não sei das quantas. Fazer um monte de coisa. Demarca, fala aqui pode isso, aqui não pode isso. Explora, isso atrai. Tudo. Não tem nada disso. É complicado. Agora já estão querendo até as etapas de alguns campeonatos assim, esportivos, os caras já estão querendo cortar, que traz, porque atrapalha, porque não sei o que. Então o pensamento tinha que ser, de repente, se essas mesmas pessoas sentissem e vissem o retorno que está trazendo para a cidade, ou pelo menos se conseguissem mensurar isso, você teria o apoio delas. E a gente não tem isso. Então, quer dizer, e outra coisa, é um setor que não tem investimento, porque não tem recurso. Uhum. Então, aquilo que a gente conversou antes, não dá para ficar esperando vir a verba. Olha a luta que está sendo para se concretizar o sonho de se ter o Museu Pelé na cidade. Não estamos falando do museu, estamos falando do Museu Pelé, o atleta do século. Uhum. O cara que está, o equipamento turístico que está sendo considerado o equipamento que mais vai atrair turista durante toda a Copa. Está se lutando para acabar, para tentar acabar, sabe? É uma falta de planejamento. Exatamente. Terrível. É muito amador, né? Mas vamos lá. O Paulo Sérgio do Boqueirão. Paulo Sérgio, um abração para você também. Minha sobrinha moradora da Rua Goiás ligou para a Sabesp no começo do mês de novembro, reclamando sobre um barulho forte em um tampão no centro da rua. Porém, nem a Sabesp, nem a ouvidoria estão resolvendo. Então, para que servem esses telefones? Quer comentar, Nelson? Olha... Você entendeu, né? Aquelas... Sei. De ferro no meio da rua. Bueiro, né? Porque cada vez que passa, faz aquele barulhão, que é um barulho realmente que incomoda. Principalmente de madrugada. Já ligou para a Sabesp, já ligou para a ouvidoria. Até agora nada. Isso foi em novembro, no começo do mês de novembro. Olha, Paulo, obrigado pela sua participação. Eu acho que você tem que continuar pressionando, porque é isso que a gente tem que fazer enquanto cidadão, né? Mas eu espero que a assessoria da Sabesp, lá o superintendente, o João, que é uma pessoa bacana, né? Sempre envolvida com as coisas da cidade, aí nos ouça, né? E verifique lá o problema no local onde o Paulo Sérgio está falando, que é na Rua Goiás, né? Isso. Na Rua Goiás, e resolva o problema ali, porque realmente... Ah, e a ouvidoria? A ouvidoria, quando você faz a reclamação, gera um... Protocolo. Um processinho com protocolo e tudo que você pode acompanhar. Em algum lugar, esse processo tem que estar, porque eles são obrigados a dar esse retorno para você. Dúvida. Então, eu acho que a ouvidoria, se você se entrar em contato com a ouvidoria de novo, eles vão poder... Até porque, se tem uma coisa que eu acho que está funcionando na cidade... É a ouvidoria. Até mandar um abraço para o ouvidor, Flávio Jordão, que eu acho que está fazendo um bom trabalho. A Dona Rosa da Aparecida. A Dona Rosa. Dona Rosa, espero que a senhora tenha tido um excelente Natal. A senhora sabe que todos aqui da emissora são muito simpáticos. A senhora aqui é muito bem-vinda. Desejo a vocês um feliz ano novo e que este ano de 2014 seja repleto de muita paz e muita saúde. Para a senhora também, Dona Rosa. A senhora também. Quer mandar um abraço para a Dona Rosa? Quero, Dona Rosa, sim. É amiga aqui da emissora. Quero sim. Dona Rosa, um grande abraço para a senhora. Espero que a senhora tenha tido um bom Natal e um excelente 2014 para a senhora. Nelson, vamos falar da política nacional aqui, dos nossos políticos. Que cada vez parece que a gente... É impressionante, né? Você viu a última do Renan? Pô, depois de tudo isso, depois de tudo que aconteceu, o seu Renan pega outro avião da FAB agora para fazer o implante capilar dele. É um
negócio que não dá para acreditar, né? Eu preciso falar isso, eu não ia falar. É tão chato, as pessoas já falam tanto sobre isso, mas eu não me aguentei. É demais, né? O problema, né, de uma parcela dos políticos brasileiros é que falta um pouco de berço, né? Falta um pouco de cultura, de educação, de formação. Então eles acham que... Cara ia ficar com vergonha. Então ele ia ficar com vergonha. Que a coisa, se ele tivesse, pública... Acho que você falou bem. Acho que se ele tivesse berço, aquela, não, berço familiar de uma educação assim, ele ia ver e falar, pô, eu não vou fazer isso. Eu não vou pegar um avião da Força...